Olá, pessoal! Meu Deus, que campanha suja esta que eu estou vendo, viu? Olha que eu milito na política desde os 15 anos, quando meu pai ia em reuniões, em mesas redondas de sindicato, do comércio, e eu via tudo aquilo, achava muito bom, comícios, tal. Depois eu me filiei a um partido, saí, filiei a outro, fui candidato a deputado federal, fui candidato a vereador, candidato a deputado federal em outra época, mas eu nunca vi uma campanha tão suja, sórdida, é de dar nojo. Meu Deus, como que a justiça, aquela toda poderosa, age desse jeito? Ah, fião. Sabe, é para deixar o brasileiro louco, sem rumo. Quer dizer, rumo tem, mas os caras estão querendo tirar a gente da linha. Tem gente bem informada que prefere a maldade, sabe? Eu tô enojado. Eu tô abismado com tanta idiotice, com tanto senso de cálculo, mas de calcular seu próprio futuro. O país está num rumo certo, desejável, crescendo, com protocolos futuros de muitos investimentos, e o povo prefere uma administração, quer dizer, prefere, ainda não preferiu, mas tem uma tendência muito louca aí, pelo amor de Deus, gente. Pensem em vocês mesmos. Pensem em vocês. Se não está precisando de dinheiro, não gosta de trabalhar, mas respeite pelo menos quem gosta de trabalhar. Tá bom? Vamos pensar bem. Dia 30, hein? 22!